massa de ar seco começa a perder força hoje, né? E à tarde teremos ter aumento da nebulosidade, mas sem previsão de chuva. Máxima prevista para hoje de 28 graus, mínima registrada hoje foi de 11 graus, Carla. Rodrigo, no início da semana você comentava que pode ser que o tempo mude agora para sábado? Sim, sim. Amanhã, sexta-feira, há uma aproximação de uma nova frente fria. Então, no final da tarde, começo da noite, podemos ter pancadas de chuva na região. E no sábado, a previsão de chuva para todo dia, Carla. Você já havia comentado no início do inverno, né, no fim de semana, na semana passada, que a gente ia ter um inverno com temperaturas um pouquinho mais amenas. E acho que nessa semana a gente pode perceber bem isso, né, Burigo? Que já seria uma semana conhecida pelas temperaturas baixas e a situação está um pouquinho mais tranquila esse ano. Está mais tranquila a tendência, graças à primeira semana aqui, até a quarta-feira que eu tenho a previsão que eu recebo do internet, é que as mínimas estão variando entre 12 e 14 aí, por enquanto, e as máximas na casa dos 23, 25 graus, cara. Tá certo, então, Burigo, obrigada pelas informações, tenha um bom dia e um bom trabalho. Um bom dia também, um bom trabalho a todos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.